São tantos casos que se eu fosse mandar todas as imagens pra você, você ficaria o programa inteiro só com as imagens de furto, viu? É todo dia. Impressionante. Todo dia um prejuízo muito grande. São mais de 200 câmeras aí, né, Zé? São quase 300, 278 câmeras. E mesmo assim o pessoal não tá nem aí, quer entrar, quer furtar. E agora dessa vez a furta bicicleta do funcionário que acorda 4 horas da manhã, pega o ônibus, vem trabalhar, trabalha o dia inteiro, dá o horário de ir embora, vai embora, pra nós que ir embora, chegar lá, cadê a bicicleta? Foi furtada por um malandro desse aí. Olha aí, é o momento que ele chega no estacionamento, observa. Você vê que ele tá procurando, ó. Tá procurando alguma coisa pra levar. A mochila já tá cheia de produtos. Cheia de produtos ali. E aí, o momento que ele vai chegar, ó. Ele chega no outro ponto lá. Agora sim, pega a bicicleta e vai embora tranquilamente. Zé Roberto, esses produtos que ele aparece furtando na prateleira, é o quê, hein? Não dá pra observar direito na imagem, mas que produto é esse? Não deu pra observar bem, mas parece que foi leite condensado. Ele pegou um monte de leite condensado, colocou na mochila e foi. Vai fazer bolo, vai fazer... Vou te contar, viu? É cara de pau, por que não paga, né? Não é pra consumo. As pessoas que precisam, viu, Marcelo? Chegam aqui, pede pra gente, a gente entrega. Esses que furtam são as pessoas que não precisam. São os... da índole mesmo das pessoas, sabe? Agora é o seguinte, tem muita gente acima de qualquer suspeita, né? Hoje não dá pra você olhar e falar assim, ó, ali tranquilo, não vai fazer nada. Já mostramos, inclusive, aqui imagens de pessoas idosas, de pessoas muito bem vestidas que chegam em carros de luxo e acabam furtando produtos também aí. Mas isso é o que minha esposa fala, bandido não tem cara. Quando você menos espera, você está sendo furtado por uma pessoa... que tem condições, que chega de carro, que chega de roupas caras e vai lá, te furta um salaminho, te furta um presunto de Parma. A diferença são os produtos que os ricos furtam, entendeu? Agora os pobres entram, leite condensado, energético, carne também, se você não ficar esperto, leva carne. Uma vez um cabra aqui pegou uma picanha e colocou dentro da calça. É um absurdo, então, né? A folga é muito grande, sabe? E é tudo bandido. Tudo bandido, lugar de bandido é na casa. Nós vivemos num país de puridade, né? É triste, né? É triste. Zé Roberto é empresário, como vários outros empresários que estão nos assistindo agora, sabe muito bem as dificuldades para se empreender no país, a taxa de impostos, a alta carga tributária, enfim, é muita burocracia para tudo, para o empresário conseguir crescer. É burocracia daqui, é burocracia dali, ainda tem que conviver com a falta de segurança, ainda tem que conviver com a cara de pau de certas pessoas. Zé Roberto, muito obrigado pela sua participação com a gente aqui no Balanço Geral amanhã. Infelizmente, esses casos vêm acontecendo com muita frequência aí, né? Tomara que as pessoas tenham mais consciência a partir de agora, porque o próximo a gente coloca aqui na tela de novo. O cara vai ficar famoso por fazer o mal, por cometer crimes.